onde tem som de viola, alegria está no meio. Tristeza não faz parada onde a viola ponteio. É um som que contagia, som de viola é sentido. Faz bem pro corpo e pra alma, muito melhor ao ouvido. Som de viola é sagrado. Sou violeiro apaixonado e por Deus sou protegido.